Holofotes, beleza? Aqui é o André, estamos aqui para mais um vídeo. Rapaz, no vídeo de hoje eu vim trazer uma coisa boa pra vocês, uma coisa diferente até, pra vocês podem perceber que agora nós estamos de webcam, mano. Véi, estamos de webcam, vocês estão me vendo agora, esse rosto maravilhoso, beleza, rapaziada? Então, mano, todas as lives, alguns vídeos vão ser de webcam, já vou dar essa notícia pra vocês. E, mano, hoje eu vim dar um aviso muito importante e avisar um negócio pra vocês. Fiquem tranquilos que o Vida de Jovem vai estar saindo normalmente aí nos próximos dias. Eu sei que eu tô com alguns probleminhas, às vezes tô atrasando os vídeos e tal. Mas fiquem tranquilos que agora tá tudo certo, agora vai ficar GG. Os últimos episódios, os últimos 10 episódios de Vida de Jovem, mano. Então, vai sair tranquilão, dia sim, dia não, como todos sempre saíram. Só que é o seguinte, gente, quem é que tá voltando? Quem tá voltando? Fala pra mim. Sim, ele mesmo. Vida do Crime está voltando. Então, mano, vai ser um dia Vida de Jovem, outro dia Vida do Crime. Um dia Vida de Jovem, outro do Crime. Fora que talvez em alguns dias vai ter dois vídeos, beleza? Ou Top Gear, ou série nova que tá vindo também. Eu já vou dar spoiler pra vocês, que é uma série de terror, beleza? Então, ou série de terror, ou Vida de Jovem, ou vídeo diferente, beleza? Então é isso, esse é o aviso que eu tinha que dar pra vocês. Mas, mano, o aviso importante desse vídeo, até porque o que tá no título, eu vou falar agora. Rapaziada, fiquem até o final do vídeo, por favor, mano. Ouçam direitinho o que eu vou falar, porque é um bagulho muito importante. Eu sei que muita gente me cobra, fala: Dress, mano, eu quero ganhar salve no vídeo, mano. Por favor, velho, me dá salve no vídeo, não sei o que. Beleza, rapaziada, é o seguinte. Eu achei uma forma muito legal de eu começar a dar salve no pessoal nos vídeos. E, mano, é uma forma justa e que vai dar pra fazer. Então eu sei que muita gente vai fazer e, mano, vai ser muito bom pra vocês que querem ganhar salvos, mano, de qualquer jeito nos vídeos, beleza? Vai ganhar salve no Vida de Jovem, tanto faz o vídeo, mas acho que provavelmente no Vida de Jovem, beleza? Se você quer só o salve lá no Vida de Jovem, no começo do vídeo, vai ter seu salve no começo do vídeo, beleza? É o seguinte, rapaziada, pra quem não sabe, eu tô fazendo live todos os dias na Streamcraft, mano. Ah, Dress, o que é Streamcraft? Ah, o que é Streamcraft? Streamcraft é uma plataforma tipo a Kubi TV, tipo a Twitch, tipo Animo TV, mano, é uma plataforma de live, só de lives, beleza? E eu fechei contrato com eles lá e eu tô fazendo live todos os dias lá, ok? Então, mano, eu sei que muita gente reclama que lá trava e tal, pá, não sei o que, porque lá precisa muito. É o seguinte, rapaziada, eu tô fazendo live todos os dias, ó, de webcam, mano, chegou minha webcam lá agora, então eu tô fazendo live de webcam todos os dias lá, mano. Véi, jogando Fortnite, GTA, gravando vídeo de jogo, gravando vídeo do crime. Então, se você não me segue lá ainda, link na descrição. E é muito importante, se você já me segue, assista esse vídeo. É o seguinte, pra você ganhar salve, rapaziada, a rapaziada que vai estar ganhando salve é quem me seguir na Streamcraft e botar meu ID lá, mano. E conseguir as 25 moedinhas, mano. Por quê? É o seguinte, quem vai lá na Streamcraft, bota meu ID, consegue me ajudar e se ajudar, porque vocês ganham 25 moedinhas e pode doar na live, tá ligado? Pode ganhar, doar na live e pode virar top 1 na live e poder ganhar moderador aqui no YouTube e ganhar moderador lá na Streamcraft também. Mas se não vem a causa, o mais importante é que, mano, preciso botar meu ID lá. Eu falo pra muita gente lá, só que o pessoal não entende, não consegue fazer. Então hoje eu vim trazer o tutorial aqui no canal, para não ter erro, beleza? Para não ter falar: ah, Dress, não consigo botar. Então hoje eu trouxe o tutorial para vocês de como a gente vai conseguir isso, beleza? Então, mano, acompanha o vídeo até o final para vocês souberem, para vocês saberem como é que coloca as moedinhas lá, como é que coloca meu código, para vocês disserem que pra vocês dizerem pra esse link, eu acho que vocês vieram por mim, que vocês são fã meu, beleza? Então vamos que vamos, eu vou ensinar vocês agora como é que faz isso, mano. Lembrando, quem fizer isso vai ganhar salve nos Vida de Jovem, beleza? Vida de Jovem ou Vida do Crime, tanto faz, beleza? É nóis, vamos que vamos pro tutorial. Voltamos, rapaziada, e agora eu tô com o videozinho pronto aqui, o tutorial. Mano, e é o seguinte, velho, eu só vou deixar os créditos aqui pra vai que dá algum bel, mano. Esse vídeo aqui que eu tô usando aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, que vai ser o tutorial, quem fez foi o Chove Games, beleza, mano? É um canal de séries aí também. Eu peguei lá porque, mano, eu não tô com o meu celular pra poder gravar certinho que nem ele gravou, beleza? Então quem fez é o Chove Games, crédito pra eles. Só que é o seguinte, rapaziada, eu vou ensinar pra vocês, eu vou voltar um pouquinho o vídeo aqui. Prontinho, voltei o vídeo aqui agora e é o seguinte, aqui tá o app, quando você baixar no seu celular, ah, lembrando, só pode ser no celular, beleza? Quando você baixar no seu celular, vai estar aqui, ó, exatamente assim, você vai abrir o aplicativo da Streamcraft, vai ter as plataformas aqui, tem e tal, tem as lives e tal, que tá rolando, olha lá, ó, a live do pessoal, tem a live de Fortnite, beleza? Aqui, ó,
Beleza? Aí, aqui nessa partezinha eu, é onde que é a sua conta, beleza? Onde que tem todas as suas informações e tals. Aí você vai vir aqui em eu, você vai vir em segurança da conta, e aqui você vai ver, aqui vai ter seu e-mail que você botou na hora de criar a conta. Tipo, ah, eu botei o e-mail do meu Google, botei o meu e-mail do Hotmail, do Outlook. Aí vai estar aqui, beleza? Lembrando, é bom você criar a sua conta com um e-mail verdadeiro. Então, aqui vai estar seu e-mail do Google ou do Outlook, tanto faz. E aí vai estar escrito aqui, ó, verificação de e-mail. Vai estar verificado ou não verificado. Provavelmente vocês vão estar não verificado. Aí o que vocês vão fazer? Vai clicar aqui e vai em enviar e-mail de verificação. Aí vocês vão clicar na barrinha verde. E aí ele vai enviar um e-mail. A Streamcraft vai enviar um e-mail lá pro seu e-mail de que você botou a conta, que você criou a conta, beleza? Lá que tá aqui, que tá escrito aqui, beleza? Então, lá, aqui do Shelves, ele mandou pro e-mail dele, shelvegames@gmail.com. E aí você vai lá, abrir seu e-mail, só botar lá, gmail.com ou outlook.com. E lá, e vai estar lá o e-mail da Streamcraft. Talvez demore um pouquinho pra chegar. Então, vocês clicam lá, e aí vai lá, bem-vindo ao Streamcraft, olá e tal, não sei o que. Aí você vai lá, antes de começar, precisamos verificar seu e-mail, clicando aqui. É só você clicar lá. No negocinho que vai estar escrito assim, clicando aqui, quando você clicar lá, vai ter verificado. Ele vai abrir um site novo da Streamcraft pra mostrar que você verificou, beleza? Aí você vai estar lá, parabéns, seu e-mail foi confirmado. Aí você vai lá, abrir o Streamcraft, beleza, aí vai estar a barrinha abrir o Streamcraft, ok, aí pronto, simples. Você verificou seu e-mail, você vai abrir seu Streamcraft, vai estar de volta no aplicativo. Aí você vai voltar pro aplicativo, o que você vai fazer? Você vai voltar e você vai botar essa ID, beleza. Aí você vai voltar pro início lá, naquela parte lá do eu, lá das suas informações. Você vai em convites e você vai lá e vai colocar a ID que está aparecendo aqui, ó, lá em cima, ó, lá, ó, essa F, a minha ID é FE29875, beleza? Essa aqui é a ID do Shelves. Eu vou até cortar, vou botar uma taxa preta aqui, porque vocês têm que usar essa FE29875, que é a minha, beleza? Aí você vai botar aqui, você se cadastrou e tal. Aqui o Shelves não conseguiu porque ele usou novamente, beleza? Mas quando você botar ok, vai aparecer, beleza, bem-vindo e tal, beleza. Aí, nessa hora, o que você vai ganhar? No saldo da conta vai aparecer lá que você ganhou 25 moedinhas, beleza? Aí, quando eu abrir live, ou se você quiser já abrir meu canal, você abre no meu canal, pra quem não sabe, é Dresscode, beleza? É só, igual o nome do canal aqui do YouTube, é Dresscode, só você pesquisar lá que você vai abrir, aí você vai lá em Dresscode, ok. E aí você vai lá e doa, beleza? Aí vai, doa não, vai ter os emojizinhos lá que você só clica. E aí, beleza, enviar emoji. Aí o emoji é 5 ou 10 moedinhas, beleza? E aí você vai conseguir ganhar, subir o top lá. Você vai conseguir subir pra top 1, top 2, top 3. Que o top 1, top 2, top 3 vai ganhar. Acho que eu vou começar a dar moderador lá nesse Streamcraft no YouTube. E fora isso, se você só verificou sua conta e botou seu convite, vai notificar pra mim. E aí você vai poder, aí eu vou anotar todo mundo que fez isso e me seguiu na Streamcraft e vai ganhar salve nos vídeos, beleza? É simples, rapaziada, esse é o tutorial que eu queria fazer pra vocês, porque tinha muita gente que não entendia como fazia, muita gente que me perguntava, e, mano, muita gente falava que não conseguia e tal, e aí eu vim fazer esse tutorialzinho pra vocês, bem fácil, bem rápido. Muito obrigado, Shelves, que eu usei o vídeo dele de apoio aqui, ó, que ele gravou, mano, o Shelves que fez esse videozinho aqui que tá passando, que passou pra vocês aqui, beleza, o tutorial. Eu só vim aqui gravar e tal, explicar pra vocês. Muito obrigado, Shelby. É nóis, mano. Tamo junto. O vídeo dele tá na descrição aqui, só pra vocês entenderem melhor, que ele explica lá também. Então, SMD tá lá em cima, lá, ó. FE29875. Usem esse linkzinho pra vocês conseguirem, beleza? É muito importante, gente, que vocês façam isso. Vocês vão estar me ajudando muito, mano. Muito, muito, muito mesmo. Se vocês fizerem isso, beleza? Muito obrigado a todo mundo que já me seguiu na Streamcraft, quem vai botar o códigozinho lá, quem já botou também, que tem muita gente que botou e vai ganhar salve, tipo Picadinho, tem o La Fixa, tem, mano, muita gente que colocou o código vai ganhar salve nos vídeos, beleza? Próxima Vida de Jovem sai amanhã, gente, tive probleminhas pra poder postar hoje, beleza? Me desculpe mesmo, porque a gente tava sem servidor, agora nós tá com o servidor, tô com o meu próprio servidor, daquele jeito pesado, moleque. Então não vai faltar vídeo pra vocês, amanhã é Vida de Jovem, e hoje talvez, saia um videozinho diferente aqui no canal. Não sei, acho que talvez eu vou deixar só esse vídeo aqui pra poder o máximo de pessoas conseguir botar o código lá, beleza? Pra recomendar pra todo mundo esse vídeo aqui, mas se acontecer, se eu vou passar aí vídeo, vai sair 6 horas da tarde o vídeo aqui no canal, beleza?
Tamo junto, rapaziada. Amanhã tem Vida de Jovem. E depois de amanhã tem Vida do Crime, cachorro. É nóis, moleque. Vamos que vamos. Vida do Crime pesado. Então, é isso. Muito obrigado pelo apoio de todos. Vocês são top. Muito obrigado por estar me apoiando lá na Stream Crash, mano. De verdade, tô fazendo live todos os dias e o pessoal tá colando, mano. O pessoal tá colando em peso. E, mano, muito obrigado de verdade, rapaziada. Vocês é mito demais. Ativa as notificações lá na Stream Crash pra vocês não perderem as lives, beleza? Porque tá show de bola, mano. Lá tá, vocês veem em primeira mão o Vida de Jovem, o Vida do Crime e tudo mais, beleza? É nóis, rapaziada. Vocês é mito. Tamo junto. Valeu. Falou. E foi, cachorro.